xaxá. Ai, aqui de novo, xará xaxá. Aqui de novo, xaxando. Ai, aqui de novo, xará xaxá. Gente do céu, eu vou pra rua. Vou resolver lá umas coisas. Aqui eu vou levando um tecido pra fazer um vestido pra minha neta, pra duas netas minhas. Pra duas netas minhas. Levando o tecido. Esse aqui, esse é bolsa de retalho. Eu vou levando pra minha coleguinha, que mora na rua, e essa outra é pra ela costurar. Sim, gente, aí eu costuro, faço camisetinha e tudo, mas a minha máquina é bruta, não faz zigue-zague, né? Não chuleia. É, aí quando a mãe quer fazer um vestido mais arrumadinho, a mãe manda fazer. Quando eu quero fazer uma roupa mais arrumadinha, eu pago na roupa. Porque a Jerusa não faz zigue-zague. Jerusa não faz. Não faz o acabamento. Não faz, ela não é dessa maneira. É, mãe só fica... faz vestidinho básico, mas quando quer um vestidinho mais arrumado, manda fazer, né, mãe? Aí eu mando fazer, porque ela faz. A máquina faz zigue-zague. E a minha não faz zigue-zague. Calunga tá murcho, olha. Assim, mais magro. Ele tá mais magro, Calunga. Ah, ninguém vê, não. Vê, não, ele tá longe. Ele tá ali por trás do pé de, limão. Do pé de limão. Pode ligar, Calunguinha. Taca ali pau nesse carinho. Eu vou ficar no tapete pra eu me sentar. O amarelo ouro, olha, gente, o amarelo ouro, olha. É só ouro. Eu corro pra me sentar. Eu corro pra eu me sentar, gente. Ouro puro, ouro puro. Olha, esse é o Alisson. Esse é o Alisson, o filho do Silvânio, que a gente chama Calunga. É meu piloto. É o meu piloto, o Alisson. É o filho do Silvano. É o Alisson que a gente chama Calunga. O pai dele. A gente chama o pai dele Calunga. Sim, gente, olha. Vou levando uma galinha de presente pra minha prima. Eita, segura. Ó, gente, vou levando uma galinha pra minha prima de presente. Segura a galinha. Você consegue entrar? Ei, dona Vera. Ui, tchau. Tchau. Tchau, Lulu. Chegou. Demorou, viu? Gente do céu, foi. Demorei porque eu passei na casa da Ana Lúcia. Foi. Demorei na casa da Ana Lúcia. Foi por isso, Lu, que a demora. Entendi. Olha o que eu fiz. Parabéns pra mim. Uhul! Gente, fiz esse tapete colorido pra minha sobrinha, que ela encomendou. Oi, tia. Eu quero tapete colorido. Ela mora em Palmeira dos Índios, que naquele dia eu levei os tapetes do meu sobrinho e ficou faltando 4 tapetes, que eu não fiz tudo. Aí tô fazendo. Aí já fiz 3, até o 3, né, que eu já mostrei para vocês. Esse foi o que eu terminei hoje. E comecei esse outro, gente, ó, já comecei esse outro. Começou já hoje, não foi? Foi, comecei, terminei esse hoje e comecei esse. Certo. Olha o que eu fiz, parabéns pra mim. Não tá chique de doer?
bem colorido, bem alegre, que eu gosto de bem alegre. Sim, aí a Jerusa voltou pra cá. Sim, aí eu botei a máquina pra cá, porque ali aquele quarto é forrado, tava quente. É muito quente, minha gente. Tava ele. Muito quente. Aqui é fresquinha, tá todinho. É. Aí ela prefere deixar ela aqui. É. Aqui tô separando retalho, que é pra fazer aquele. Separando aquele retalho, que esses pequenos é pra fazer os tapetes de trianguinho. De escama de peixe. E as tiras. Olha, esses pequenininhos aí faço os tapetes de escama de peixe. E as tiras eu faço esses cachadinhos. Ah, eu separo. É, tem muita gente perguntando nos comentários a espessura das tiras. Mãe não mede, né? É dois dedos, a largura de dois dedos, né? A largura de dois dedos. E quando termina o tamanho, só encaixa a outra. Dobra, eu já ensinei aí a vocês. Aí dobra um pouquinho e encaixa. Olha o que eu tô fazendo, parabéns pra mim. Uhul, gente, tô aqui fazendo tapete, minha gente. Porque a encomenda, as encomendas só é de tapete. Ainda vou trabalhar uns 15 dias no tapete pra poder fazer umas capas de almofada, um jogo de banheiro. Tá encomendado, mas os tapetes tá encomendado mais na frente, eu tenho que fazer primeiro os tapetes. E depois ainda quero fazer um vestido de criança pra doar agora no Natal. Só tem semana que vem, viu, mãe? Não sei se vai dar tempo, tá vendo? Não sei. Só tem uma semaninha. É. Olha o que eu faço, parabéns pra mim. Agora, gente, eu gosto de costurar. Quando eu vou pra máquina, é meio que pra uma festa. Tu tá aprendendo a linha? Não sei. Olha lá, olha lá. Então não tá com a mão? Eu sei. Acho que não. Tá não. Bora, mãe, tirar. Vamos, a gente vai ali, gente, tirar uma mão. Mãe tá aqui, olha, admirando os netinhos ali jogando bola. É, neto, o João Pedro, o Alisson, o Anderson. É, dos quatro ali, três é neto. Peraí. É, João Pedro, e Alisson e Anderson é neto. E aquele pequenininho é do vizinho. Ah, outro caixa de jaca aqui. Esse já tem outro já. Jaca aqui tá dando na cara, viu? Ó. Oh. Outro cacho. Outro cachinho de jaca aqui. Já
Já foi tirado, não foi? Calunga tirou. Ah! A gente chegou atrasada, não foi, mãe? Já tiraram. Ó, gente, o outro pé de mamão que eu falei ontem. Foi, meu irmão tirou já. Se não tirar, o bico fura e os passarinhos. É. Ó, o mamão que eu conheço é esse daqui. Juntinho, tudo juntinho. Aquele nunca tinha visto, não. O pessoal tá dizendo nos comentários. Eu nunca plantei mamão de corda. Só deixa aí, eu tinha. É por isso que Luana não vê. O pessoal tá dizendo nos comentários, mãe, que chama mamão macho com ele. É. Mamão macho. E aqui chama mamão de corda. Cada lugar tem um estilo, né? É. É mamão macho. Se fosse macho, não tinha mamão de corda. Ah, gente, o cajueiro que ela gosta de cantar. É. É aqui. Ah, mas hoje vai cantar aqui? Vou cantar uma música aqui e outra no cajueiro. Ah, tá. Lá vai. Tudo eu fiz para viver sempre contigo. Meu desejo era fazê-la feliz, mas a minha negra sorte é traiçoeira. Foi um outro que roubou você de mim. Reconheço, não mereço teu carinho, mas de ti não guardo ódio nem rancor. O que eu sinto é vê-la sem felicidade, e você só quer viver a vida de amor. O que eu sinto é vê-la sem felicidade, e você só quer viver a vida de amor. Quer mandar os beijos daqui? Elas gostam, Luna, de subir nos galhos, olha. As galinhas também, minha gente. É. Mãe, vai mandar os beijos de lá? Então, bora. Doce, doce, amor, onde tem andado? Diga, por favor. Olha, gente, as franjinhas vêm cá pra cima. Olha, Luana, é aquela que tem franja. A galinha de franja. Essa cor de cinza. Essa cor de cinza, olha, ah, parece uma ela mocinha. Foge, não dá pra ver. É. Não, parece uma mocinha, aquela cor de cinza, ó, de franjinha. Aquela. Pode olhar que ela tem um franjão. Um franjão pra cima. É. Olha, gente, essa linhada são tudo irmão. Aí eles andam, quando a galinha se separa dele, eles andam tudo juntinho, tá vendo? Era tudo pequenininho, era, né? Um dia desse. Era de 3, 6, 9. 9 franjas. É, 9. Era... É, tudo irmãozinho. Aí quando a galinha separa, ó, aqui vem chegando uma mocinha também, olha. Uhum. Essa mocinha, eu não sei porque ela tá só, que ela não é dessa caboi não aí. Ela é pequenininha. Já é de outra galinha. Sei que é os outros irmãos dela, que ela tá sozinha. É. Parece uma mocinha. Vai mudar de beijo de lá de cima, é? É. Tá. Sim, Luana, vai. Manda os beijos para poder cantar, né? É. Para Valdete, de lá de Maracatu, Minas Gerais. Um beijo. Paracatu. Um beijo, minha linda, minha bonequinha de porcelana. Para Lídia Catarina. Lídia, um beijo, minha bonequinha de porcelana. Para Vivi, de Resende, Rio de Janeiro. Um beijo, Vivi, minha bonequinha de porcelana. Para Nélia Castro, também do Rio de Janeiro. Um beijo, Nélia, minha bonequinha de porcelana. Para Laura Santos. Um beijo, Laura Santos, minha bonequinha de porcelana. Para o Pedro Jorge, filho da Neide. Pedro Jorge, um beijo para você, meu bonequinho de louça. Para Eunice Carvalho, de Belo Horizonte. Eunice, um beijo para você, minha linda. Para Auxiliadora Sampaio, um beijão, minha linda. Um beijão, minha linda, minha bonequinha de porcelana. Para Iria Duarte e o seu esposo, Uberlânio, de São Paulo. Um beijo e um abraço para você e seu esposo, minha linda.
Pra Ana Nery, da Bahia. Ana Nery, bonequinha de porcelana, um beijo. Mãe adivinhou, ela pediu pra chamar bonequinha de porcelana. Pra Nenê Santos, da Bahia. Um beijo, minha bonequinha de porcelana. Pra Mara Nunes, de Goiás. Um beijo pra você, minha bonequinha de porcelana. E pra Solange Félix. Um beijo pra você, minha bonequinha de porcelana. Menina faceira, eu te amo. Menina faceira, escuta beijinho que eu tanto te chamo. Uhul! Agora eu vou cantar o quê? Gente, beijo pra todos aí que acompanham a gente. Obrigado pelos comentários carinhosos que vocês deixam. A gente fica muito feliz. Amém. Muito obrigada de coração. Se eu pudesse citar o nome de cada um de vocês, eu citaria aqui. Com mas certeza, é gente certeza. Demais. Mas eu amo vocês do fundo do meu coração e agradeço a Jesus e peço a Ele por vocês, para realizar os sonhos de vocês, minha linda. E muito obrigada pelo tá me acompanhando e botando joinha, né? É. Amo vocês do fundo do meu coração. Jesus me conhece. Eu amo o próximo como a mim mesmo. Jesus me conhece. Isso mesmo. Aí a gente vai encerrar o vídeo de hoje, gente. A gente gravou um pouquinho. Gravou um pouquinho o cotidiano, porque a mãe saiu hoje de manhã, não foi, mãe? Aí foi, fui na rua. Demorou voltar. Eu não pude ir com ela, porque tinha muita coisa aqui em casa pra fazer. Mas aqui é todo dia, minha filha, entrando e saindo, o serviço aumenta mais. Não diminui não, é aumentando. A gente trabalha, eu trabalho o dia todo dia e o serviço aumenta. Mas é uma bom. Rotina. Todo é bom, dia é bom se manter em movimento, né? É, e todo dia é uma coisa só eu. Porque, ó, eu me levanto 3 da manhã, aí me banho, lavo o rosto, me escovo, limpo o fogão, lavo a louça. No dia que é pra lavar a jarra, eu lavo a jarra. E explique, mãe, porque a senhora acorda 3 da manhã, porque tem muita gente que não entende sim, o porquê. Gente, só porque eu me acordo 3 horas da manhã, porque eu durmo muito cedo. Eu, ó, 7 horas eu começo a assistir a novela, já durmo. Aí, por isso que eu vou comer acordo cedo. É, 7 da noite ela já tá dormindo, gente. É, aí e fora acordo... o cochilinho da tarde, né, mãe? É. Aí, quando 3 horas da manhã eu acordo, não durmo não, mais e não consigo mais ficar na cama. Não consigo. Não viro pra lá, viro pra cá, meu corpo dói. Aí eu pulo da cama, vou fazer minhas coisas. Quando o dia clareia, vou varrer meus terreiros. Depois vou aguar meus pés de rosa. Depois vou pra máquina e tiro o dia na máquina. É. Ah, é por essa razão, porque tinha gente perguntando, por que a dona Vera acorda tão cedo? O que é que ela faz? Eu não consigo. Ah, é porque a questão é essa, ela dorme muito cedo. Aí quando é 3 horas da manhã, não tem mais sono, né? É, eu já eu sou acompanhada pelo cardiologista, doutor Cícero Cavalcante de Palmeira dos Índios. Ele disse que é normal que a senhora dorme 8 horas por dia, por noite. Porque a senhora 7 horas está dormindo e acorda 3 horas. É 8 horas que a senhora é 8 horas e ainda tira cochilo de tarde. Tá dormindo. Ele disse que tá normal. Tá normal. Não precisa, não precisa dar remédio pra senhora dormir, não. Porque 3 horas da manhã a senhora acorda. Ó, se apaga 7 horas da noite. 3 horas acorda. Se for tomar comprimido, aí de 3 horas da manhã, que hora a senhora vai acordar? De 10 horas do dia. Aí não faço. Aí eu digo, não, não quero não. Deus me livre. Aí eu, senão eu não faço nada. Vou ficar só dormindo. Só dorme. É, só dorme. Agora é bom. Agora é bom. Saúde, paz, comer e dormir. Uhul! É, gente. Vou cantar uma musiquinha pra vocês. Tudo eu fiz para viver sempre contigo. Meu desejo era fazê-la feliz, mas a minha negra sorte é traiçoeira. Foi um outro que roubou você de mim. Parece que foi essa que eu contei ali, Luana. Eu não sei mais, não. Óbvio, parece que foi, hein? Tá repetindo a música. Nessa não, que eu ia cantar. Desculpa aí, perdão, perdão. Essa, eu tô repetindo a música que eu cantei neste instante. Eu quero cantar outra porque eu esqueci, peraí. Peraí, gente, desculpa, não. Perdão. Castelo de Sonho. É assim. Se tu fores embora daqui, eu também irei. Se tu fores embora daqui, eu morrerei. Já cansei de pedir, de implorar para ir contigo. Tu bem sabes que tudo farei para ficares comigo. Se tu fores embora daqui, eu seguirei teus passos. Eu nem quero
e nem devo aceitar outro alguém em teus braços. A minha vida precisa da tua, como as flores precisam do orvalho. Não devemos separar por motivo. Tombará! Uhul! Agora não deixo de cantar essa minha música preferida, viu? Hoje eu estive pensando no que eu devia fazer para matar a saudade do que eu sinto por vocês, meu bem. Em meu castelo de sonho, vocês são a rainha. No meu céu tem estrela, vocês vivem a brilhar. Eu te amo, meu bem, mas sei que a minha vida já não posso viver sem o seu olhar. Uhul! Tchau, gente, brigadão, muito obrigado. Obrigado mesmo, minha linda, minhas bonequinhas de porcelana. Até o próximo, se Deus quiser, espero que goste e fique curtindo a noite inteira. Eu tô com brincadeira, viu, gente? Obrigado, Jesus vai dar o dobro pra vocês, viu? Tchau.